Fala aí, gente, hoje eu tô aqui pra fazer mais um vídeo do canal Daniel Leite. Eu vou trazer aqui pra vocês uma notícia bombástica que saiu agora. O novo visual dos novos aliens do Ben, né, que são os aliens gladiadores. E também saiu, tipo, estreia dos episódios, né, da segunda temporada. Então já deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo. Bom, a segunda temporada de Ben 10 Reboot vai sair estrear no dia 2 de outubro, ou seja, está muito perto, velho. Só que não vai sair aqui no Brasil, nos Estados Unidos, vai sair lá na Ásia, se eu não me engano, né? E já saiu muita coisa, tipo, saiu aquele negócio lá dos planetas, né? Dos planetas dos aliens. Que, tipo, nessa segunda temporada até agora não saiu nada, né? Sobre isso, que vão ser episódios que o Ben vai explorar esses planetas, mas. É, terão os aliens gladiadores, né? Que são vários, né? Assim, não são todos os aliens do bem, mas são alguns. Por exemplo, o Shaman, né? Que o Shaman já foi o primeiro alien mostrado. Tipo, a diferença dele é que ele tem tipo umas turbinas e o fogo dele é meio azul, né? E ele voa, porque o Shaman do Reboot não voa, mas o gladiador voa, né? Ele foi mostrado pela primeira vez lutando contra o Senhor Vapor, né? E provavelmente ele será um alien bem legal, mas eu acho que o Ben não vai saber controlar ele muito bem. Também temos o Diamante, né? Que o Diamante ganhou uma nova habilidade. Como é que ele dispara um raio assim, né? Que esse raio provavelmente é tipo um canhão que ele faz, só que com os poderes de gladiador mesmo, né? Não fazendo aquela mão de diamante que ele faz. Mas eu acho que vai ser bem legal um diamante desse jeito. Até porque os Petrosapiens, né? Eles estão fazendo meio que umas tecnologias semelhantes a esse raio, né? Que foi mostrado nos trailers, né? da segunda temporada. Que os Petrosapiens tem que fazer uma máquina que atira um canhão parecido com esse, então deve ter alguma ligação, né? O Massa Cinzenta é gladiador, tipo, ele, eu acho que ficou um Massa Cinzenta forte, né? Ou seja, é tipo o Supremo, né? Massa Cinzenta é Supremo. Porque ele é bem forte, ele tem uma mãozona assim, né? Que pode ajudar ele, tipo, na hora de lutar, né? E eu acho que vai meio que juntar a inteligência dele com a força, né? A força do novo gladiador. O quatro braços, meio que quando ele dá um murro assim, né? Aí sai meio com energia, né? E tipo, essa energia parece eletricidade. Provavelmente o alien novo do Ben não será elétrico, né? Já que todos os aliens gladiadores do Ben têm essa energia. Então, vamos ver, né? Criar aí as teorias no comentário de como será esse novo alien do Ben, que nem nome tem ainda, né? Mas provavelmente vai ser bem legal. E tipo, quatro braços deve ser muito mais forte do que ele é. Ele é tipo o alien mais forte do Ben no Reboot, né? Provavelmente. Aí ele, os poderes de gladiador deve ser muito melhor. O Bala de Canhão. O Bala de Canhão tá bem parecido com o Sua Forma Suprema, né? Tem até os espinhos, foi mostrado ele no trailer lutando contra o Rex, né? Então, acho que isso vai ser uma referência ao Bala de Canhão Supremo. Só que, e eu acho que a armadura dele também ganhou uma proteção a mais, ou vai ser mais rápido, mais resistente, essas coisas. Já o Super Selvagem, a gente já viu até o boneco dele, né? Ele tem meio que aquela planta carnívora que ele tinha na série original, no Supremacia Alienígena e no Omniverse. Ou seja, isso também é uma referência ao Super Selvagem original. E ele pode ser que ele tenha os poderes antigos que ele tinha, por exemplo, de soltar espinhos ou... Não, assim, ele não foi retirado tantos poderes dele, mas pode ser que voltem vários, né? Até porque aquela planta carnívora, ela ajuda ele em se proteger, né? E também tem aquele ataque que ele usou contra o Lobis Ben, né? Que é o subterrâneo que ele usa a planta carnívora, né? É bem legal, ele poderia usar isso no Reboot, ia ser uma bela sacada. E enxurrada, né? Uma enxurrada provavelmente ele tem uns poderes de água, só que com bem mais precisão, né? Para disparar jatos d'água muito mais fortes, né? Eu acho que é isso. Eu não vi direito, não foi marcado direito qual os poderes dele, né, mas provavelmente são esses, né, e ele vai ser, ele tipo é um alien bem fortão, né, porque ele é o Ameaça 4, velho. Ameaça 4 que já derrotou o Nemesis, que tem uma armadura parecida com o do Armato. O Enxurrado provavelmente é bem forte, ele também derrotou o Rex, né,
Turrex já é foda. E entre outras coisas, né, vai acontecer nesse reboot. Por exemplo, o Vilgax também vai aparecer, né? Tem o primeiro episódio já ele aparecendo, né, os três, o Ben, a Gwen e o Kevin. O Ben, a Gwen e o Vomax vão lá para as cataratas do Niágara. Aí o Vilgax aparece lá, né? Ah, em falar no Kevin, que eu falei sem querer, né? Saiu essa imagem aqui que estão dizendo aí que é o Kevin no reboot, né? Só que eu espero que não seja, porque sei lá. Eu queria que o Kevin fosse da idade do Ben, da Gwen, como ele era na série original, né? Só um pouquinho mais velho, ele tinha 11 anos, né, na série original. Eu queria que eles mantessem isso, não deixar o Kevin um adolescente já, né? Mas se for ele, pelo menos ele tem os poderes, né? Os poderes osmosianos. E eu acho que vai ser bem legal essa segunda temporada. Vai dar uma melhorada pro desenho, por causa dos aliens, dos novos aliens, gladiadores. E também por causa dos vilões, né? Que vão aparecer tipo assim, o Vapor, o Billy Billions, o Vilgax, o Doutor Animal. Vai ser muito show. E eu não sei quando vai sair no Brasil, né? Porque tipo, a gente tem que encerrar a primeira temporada, né? E até agora eu não sei, né, quando é que vai terminar. Ainda nem passou o melhor episódio, né? Que é o Ben 10 Omnitricked. Aí depois que ele terminar, aí passa, né, a segunda temporada. Então, deixa aquele like, se inscreve no canal se não for inscrito. Compartilhe o vídeo com seus amigos, assuntos favoritos e ative o sininho para receber as novas notificações, beleza? Então é isso, falou e tchau! E comenta aí embaixo o que você espera para essa segunda temporada.